Salve galera, meu nome é Luiz, eu sou facilitador aqui da 15 e hoje eu vou trazer aí algumas dicas de programação para vocês, beleza? Vou passar bem rapidinho, mas são dicas bem importantes, tudo bem? Vamos para a primeira dica, uh, vamos lá. É, começar pelas bases matemáticas. É, é muito comum ao desenvolver lógica, né? Desenvolver ali uma função. Já, né, quando você estiver fazendo com alguma linguagem, você se deparar com conceitos matemáticos, tá? Então, é bem importante estudar esses conceitos. É, seja previamente, né? Antes de você começar a estudar ali a programação, ou durante. Quando você se deparar com a necessidade de aprender algum conceito, você vai lá e estuda aquele conceito. Então, saber quando o um número é quadrado perfeito, quando o um número é par, quando o um número é ímpar, quando o um número é primo, maior, menor, igual... São várias questões que vocês precisam. É, nós né, precisamos saber ali e vamos muito nos deparar aí à medida que formos desenvolver algum código, alguma. alguma, enfim, alguma aplicação. É, é bem comum nos depararmos com esse tipo de, de problema matemático e precisamos saber, não precisamos ser nenhum mega expert em matemática, mas o básico ali é, é importante aprender sim. Beleza? Então vamos aí para a próxima dica. A abstração de rotina, tá? É muito comum é, algumas pessoas é, tentarem desenvolver ali uma solução para algum problema sem abstrair, é, é, fracionar em pequenos passos aqueles, aqueles, aquele problema, né? Então fica aqui a dica. Peguem rotinas de vocês e tentem abstrair, né? Eu vou dar aqui um exemplo de escovar os dentes. Então, por exemplo... Quando eu vou escovar o dente, eu preciso fazer o quê? Como que eu vou dividir o meu ato de escovar o dente em pequenas partes? Ó, pegar a escova, ligar a torneira, limpar a escova, fechar a torneira, colocar pasta na escova, escovar o dente, ligar a torneira novamente, limpar a escova, porque eu terminei de escovar ali, né? Fechar a torneira e guardar a escova. Veja como um pequeno ato rotineiro eu consegui quebrar em pequena em... em frações, né? Então, se eu quisesse quebrar mais ali, eu até conseguiria. Então, assim, façam isso com várias cortinas de vocês. Para cozinhar, para sair, enfim, né? É, é legal treinar essa abstração, beleza? Próxima dica, é, não é decorar. É saber usar as ferramentas, tá? Então, lógica não é decorar. É muito comum pessoas decorarem processos lógicos. E quando tem uma pequena mudança ali no processo, ela já não sabe mais fazer. Então é é você olhar com um é, com um olhar crítico né olhar com um olhar crítico é ter um olhar crítico ali sobre sobre uh, uh, o seu desafio e pensar como você deve desestruturar aquele desafio e como você vai fazer para resolver beleza então lógica não é decorar processos lógicos é você ter é, essa esse, é, enfim essa desenvoltura para pensar sobre aquele, aquele problema e encontrar a melhor solução, tudo bem? Uh, iniciar com uma linguagem, né? Então assim existe, você consegue ir estudando ali uh, antes mesmo de ter alguma linguagem, como eu falei, você criar processos lógicos ali na sua rotina, enfim, mas Uh, chega uma hora que é interessante você começar a usar uma linguagem para aprender. Então aqui eu, eu dou um, uma sugestão que é o JavaScript. É uma linguagem que ele tem uma comunidade muito extensa. Ele é muito usado. Então sempre que tivermos problemas é fácil achar solução, achar ajuda. Então uma boa linguagem para quem está iniciando é o JavaScript, beleza? E a última dica e não menos importante é descansar. É Muito importante, né? Então, assim é quem tiver aí aprendendo lógica. Quem, quem já tiver usando o JavaScript, ali fazendo código, precisa sempre que possível parar e descansar. Quantas vezes eu me deparei com alguns problemas? É, travei ali, não sabia como avançar. Foi só parar, descansar. Às vezes é dar uma voltinha na rua, às vezes é tomar um café, é sentar na varanda, pegar um arco. E quando você volta com a mente mais fresca, você ele, ó, desligou a chavinha da lógica. Quando você liga a chavinha da lógica de novo, fica tudo mais fácil. Beleza? Então foram essas aí a dica. Coloquem em prática que vai ajudá-los aí no processo de aprendizado do, da programação. Valeu, galera. Muito obrigado pelo tempo de vocês. Tchau, tchau.